Plenário, vereador Oswaldo Fernandes de Barro Filho, 26 de fevereiro de 2024. Sob a proteção de Deus, em nome da comunidade, estamos iniciando os trabalhos da 7ª sessão ordinária do 7º período de sessões e da 9ª legislatura. Convido o vereador Juliano e o vereador Edinho da Dengue para assumir a primeira e a segunda secretaria. Peço o primeiro secretário para fazer a leitura da ata da 6ª sessão ordinária. Senhor presidente, pela ordem, peço a dispensa da leitura da ata. Em votação, o pedido do vereador Sérgio Sabiá. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Peço o primeiro secretário para fazer a leitura das matérias constantes no expediente. Expediente. Indicação número 018/2024. Solicita o prefeito municipal revitalização da quadra no bairro Maravilha, localizada na rua 5. Autor, vereador Sérgio Sabiá. Indicação número 019/2024. Solicita ao prefeito municipal saneamento básico na rua Custódio Domingos Correia, Chave de Ouro. Autor, vereador Sérgio Sabiá. Indicação número 033/2024. Solicita ao prefeito municipal instalação de um polo da Fundação CCERG, contemplando o curso pré-vestibular, social e o centro de educação de jovens e adultos, seja. Autor, vereador Julinho Juju. Indicação número 034/2024. Solicita ao prefeito municipal a implementação de uma unidade da Fundação de Apoio à Escola Técnica, FAETEC. Autor, vereador Julinho Juju. Indicação número 035/2024. Solicita ao prefeito municipal manutenção da ponte localizada na estrada do Sítio Seu Luiz, próximo ao número 155, bairro Boa Vista. Autor, vereador Edinho da Dengue. Indicação número 036/2024. Solicita ao prefeito municipal instalação de braços de iluminação pública na rua Ivone de Oliveira de Barros Franco, localizada em Avelar. Autor, vereador Edinho da Dengue. Indicação número 037/2024. Solicita ao prefeito municipal a compra de tela de caixas d'água para fortalecer as ações públicas de prevenção à dengue. Autor, vereador Edinho da Dengue. Indicação número 038/2024. Solicita ao prefeito municipal a troca das lâmpadas pelos modelos de LED em todos os pontos de um ônibus do município, reiterando a indicação número 432/2023. Autor, vereador Sérgio Sabiá. Indicação número 039/2024. Solicita ao prefeito municipal realização de campanhas de conscientização sobre a doação de sangue. Autor, vereador Sérgio Sabiá. Indicação número 040/2024. Solicita ao prefeito municipal instalação de placas indicativas com o peso máximo para a utilização das academias da terceira idade em todo o município. Autor, vereador Sérgio Sabiá. Projeto de lei número 041/2024. Dispõe sobre a gratuidade na festa do tomate para produtores rurais e seus parentes de primeiro grau que estejam em dia com seus talões de produtor rural. Autor, vereador Julinho Juju. Quero registrar a presença da nossa ex-prefeita Batata, registrar também a presença do ex-vereador Nilson e do vereador Léo. Muito obrigado pela presença de vocês. Quero agradecer a presença dos demais presentes também. Encerrado o expediente, justifico a falta dos vereadores Dudu Mariotti e Leomar Zanin em viagem oficial a Brasília, e o vereador Rominho por motivos particulares. Ofereço a tribuna aos senhores vereadores em palavra livre, por ordem de inscrição. Com a palavra, o vereador Macarrão. Com a palavra, o vereador Denilson. Com a palavra, o vereador Edinho. Com a palavra, o vereador Sérgio Sabiá. Senhor presidente,
É só deixar meu boa noite por enquanto. Obrigado. Com a palavra, o vereador Juju. Excelentíssimo senhor presidente, mesa diretora, meus pares, demais vereadores, público aqui presente, uma boa noite a todos. Gostaria de registrar aqui a presença da nossa querida e ex-prefeita Batata, nosso ex-vereador, que eu tive a honra de ser vereador junto com o Nilson Carvalho, um dos melhores, um dos mais atuantes vereadores aqui que já passou por essa Casa de Lei e um dos melhores secretários também de Agricultura que o Paty já teve. A cumprimento também o meu grande amigo aqui, Marco Aurélio, né, que representa fortemente aí Partido Alferes aí em dois estados aí, comprando e vendendo tomate, fortalecendo aí nossa agricultura familiar. E o ex-vereador Léo também que se encontra presente nessa casa. Deixo aqui registrado um abraço a todos, né, e não vou me alongar, tendo em vista que logo teremos aí homenagem também aos assuntos aí no expediente. Com a palavra, o vereador Juliano Mello. Seu presidente, meus pares, público presente, funcionário dessa casa, quero aqui registrar a presença da ex-prefeita Batata, ex-vereador Nilson Carvalho, ex-vereador Leão Motorista também que encontra-se na casa, e a todos aí que nos assistem no plenário, a todos também que nos acompanham pelas redes sociais, secretário de Agricultura também, Zé Renato, presente. Boa noite a todos. Senhor presidente, hoje está entrando em pauta, em primeira discussão, um projeto de lei de minha autoria, o projeto de lei 001-2024, que dá denominação à Rua B, no Morro dos Zezé Lopes, loteamento Zezé Lopes, entre os lotes 7 e 20, né, vai dar denominação, a rua será denominada com o nome de Alício de Souza Vieira. E quero falar um pouquinho, né, aqui sobre o senhor Alício, né? Esse projeto será votado em duas discussões, hoje será a primeira. Se eu não me engano, dia 6 de março será a votação da segunda discussão, até convidei a família para estar presente, né? Mas eu quero deixar aqui bem claro para o público presente e para todos que nos assistem também de casa, né, o quão importante foi para a nossa cidade o senhor Alício de Souza Vieira. Seu Alício de Souza Vieira, comprovadamente um cidadão exemplar, dedicou a vida ao trabalho e à construção de uma família, deixando um legado de honestidade, integridade e respeito pelas pessoas ao seu redor. Sua trajetória de vida merece ser reconhecida e homenageada através da denominação de uma rua em seu nome. Além de suas atividades como produtor rural, seu Alício foi um homem ativo na comunidade, participando de diversos projetos e iniciativas que visam o bem-estar e o desenvolvimento da região em que vivia. Sua participação na abertura do Caminho do Fama e na construção do SASE são exemplos claros de seu comprometimento com a comunidade e com o progresso local. Senhor Alício teve um papel importante na luta pela posse das terras em que vivia, ao escrever uma carta ao presidente Getúlio Vargas e obter uma resposta favorável que garantiu a permanência dos pequenos produtores na região. Esse episódio demonstra sua coragem e determinação em defesa dos interesses coletivos. A participação ativa do senhor Alício também se estendia ao âmbito religioso, sendo membro fundador de uma igreja local. Sua fé e sua dedicação à comunidade religiosa são aspectos importantes de sua personalidade e contribuem para ressaltar a importância de sua figura na história local. Por fim, é importante ressaltar que o senhor Alício era reconhecido e respeitado por todos que o conheciam, tanto por seu caráter íntegro, quanto por seu respeito às pessoas ao seu redor. Sua postura amigável, seu compromisso com suas responsabilidades como pai e seu envolvimento nas questões sociais e políticas da região foram características marcantes em sua vida. Dessa forma, a denominação de uma rua com o nome de senhor Alício de Souza Vieira é uma forma de reconhecer e valorizar sua contribuição para a comunidade em que viveu, além de perpetuar sua memória
como um exemplo a ser seguido. É uma justa homenagem em um homem que deixou um legado de honradez, respeito e comprometimento com o bem comum. Então, é uma pena, né, que só podemos homenagear pessoas já falecidas, né, porque seria muito importante a pessoa ser homenageada e estar assistindo a homenagem, né, ser oferecida para ele, mas infelizmente nossa lei, né, diz isso, que denominação de ruas, de prédios públicos só podem por pessoas que já faleceram, e seu Alício deixou um legado em Partido Alferes, e por isso escolhi, né, o nome dele para denominar Rua B, lá no loteamento do Morro Zezé Lopes. E queria agradecer à família, né, que aceitou, né, nos cedeu a documentação toda para poder realizar o projeto, e peço aos meus pares que possam estar analisando com carinho esse projeto e estar votando junto comigo para que possamos, então, denominar a Rua B no loteamento do Morro Zezé Lopes com o nome do senhor Alício Vieira. Muito obrigado, senhor presidente. Eu gostaria, nesse momento, de aproveitar a oportunidade, pedir à Casa que encaminhe ao Poder Executivo, especialmente ao prefeito, que tome providência com relação à limpeza da nossa cidade. Infelizmente, hoje, não existe um bairro sequer que não esteja sujo. A nossa cidade está feia, a nossa cidade está suja, tá? O centro da cidade está horrível, tá? E, infelizmente, compete ao Poder Executivo a tomar as medidas necessárias para que o pessoal, que os azulzinhos que não estão trabalhando, foi deslocado para outra área aí, e que volte, porque é muito ruim a gente ver a nossa cidade do jeito que está. É um mau exemplo e, ao mesmo tempo, parece que a nossa cidade só é limpa na época de festa do mate. E não é bem isso. Nós precisamos cuidar da nossa população. E o princípio básico é a limpeza. Então, eu peço que a Casa encaminhe um ofício ao prefeito, excelentíssimo senhor prefeito Juninho Bernardes, que toma as suas medidas, as providências, com o mais rápido possível para limpar a nossa cidade. Até porque nós temos hoje aí uma situação que está afetando não só a cidade de Partido Alferes, que é a dengue. E quanto mais sujeira o foco, mais focos nós vamos ter. Então, é um momento muito ruim para a gente, sabendo que nós estamos passando esse momento aí, é difícil, e a cidade suja. Então, fica aqui pedindo a esta Casa que encaminhe o ofício o mais rápido possível para que o prefeito tome providência com relação à limpeza da nossa cidade. Ofereço a tribuna ao líder de seus partidos. Por ordem de inscrição, o vereador Macarrão. Boa noite, presidente, meus pares, público presente, funcionário desta Casa. Gostaria de agradecer a presença da ex-prefeita Batata nessa casa, sempre bem-vinda, prefeita. E gostaria de agradecer também a presença do ex-vereador Léo Motorista e do ex-vereador Nilson Carvalho. Presidente, gostaria também de cumprimentar todos presentes aqui nesta casa. Gostaria aqui, presidente, de falar sobre a viagem em Brasília. Eu, vereador Sabiá, ligeirinho, tivemos na cidade, na capital, né, em Brasília, buscando recurso para nosso município. E foi uma viagem de bastante sucesso. Gostaria aqui de deixar o meu agradecimento aqui ao deputado federal Áureo Ribeiro, que sempre está ajudando a nossa cidade, sempre nos recebe de braços abertos, sempre pronto para ajudar o nosso município de Partido Alferes. Botou mais recurso para a nossa saúde, Partido Alferes, para estar sendo investido no hospital. Fica aqui, Áureo, meu agradecimento. E gostaria também de deixar o meu agradecimento ao deputado federal Juninho do Pneu, que colocou 280 mil para a saúde de Partido Alferes. Fica aqui o meu agradecimento ao deputado federal Juninho do Pneu.
Essas são minhas palavras, presidente. Uma boa noite a todos. Com a palavra, o vereador Denilson. Com a palavra, o vereador Juliano. Senhor presidente, eu irei conceder o meu tempo da tribuna de líder de partido ao vereador Juju, né, que também é do Podemos, mas então, se puder autorizar, agradeço. Obrigado. Tudo bem. Excelentíssimo senhor presidente, eu retorno aqui à tribuna para fazer algumas reclamações e conto com a força de Vossa Excelência e dos meus pares, né, em relação a mais uma vez, né, eu tenho certeza que já foi pautado aqui só por mim mais de 5 vezes, outros vereadores também reclamaram da má qualidade, né, do serviço da empresa Light. E o que vem me espantando mais é que eu vou lembrar aos meus colegas de trabalho que antes da eleição, né, do pai do prefeito, passou aqui por esta casa de leis aqui para a gente aprovar, a qual eu fui contra, mas foi voto vencido, mais de R$4.200.000 para a troca de iluminação, né, para a luz de LED. Isso era para tirar a sobrecarga, né, da energia e, consequentemente, conseguir se manter, né, com essas chuvas que tem aí, não ter tanto pico de luz, né? A população está sendo prejudicada, perdendo vários eletrodomésticos e alguns produtores rurais, né, que a gente já sabe a dificuldade, né, como está o preço do leite, o preço dos insumos. Já estavam jogando leite fora, às vezes, né, estavam empatando o produtor rural. E agora, de vez em quando, simplesmente porque a luz acaba, o produtor tem que jogar o leite todo fora. Olha que absurdo, senhor vereador. Então, eu cobro de Vossa Excelência, de todos os meus pares aqui, né, que forcem o prefeito a se manifestar. A gente sabe que a empresa, ela é paga para prestar o serviço. Cadê a economia também, né, da luz de LED no bolso da população? Tem que cobrar, mas... assim como o Estado, né, a empresa ela também só age se ela for provocada. Né, e o prefeito, em nenhum momento, ele se pronunciou. Né, então, a gente precisa de uma resposta dele. O que ele fez como chefe do Executivo, né, para melhorar esse atendimento? Então, isso é uma coisa que está me incomodando demais, senhor presidente. Todos os bairros estão faltando luz. Todos, sem exceção. E todos os produtores estão sendo prejudicados, seriamente. Muito obrigado, senhor presidente, por poder falar novamente. Não havendo mais oradores inscritos como líder de partido, passamos à ordem do dia. Convido o vereador Edinho para assumir a primeira secretaria e o vereador Denilson Ligeirinho para assumir a segunda secretaria, pois o assunto a seguir é do interesse do vereador Juliano Melo. Em primeiro lugar, em discussão única, o projeto de lei de número 001/2024, de autoria do vereador Juliano Melo, que denominação de rua Alício de Souza Vieira e a rua entre os lotes 7 e 20, no loteamento Novo Arcozelo, no bairro Arcozelo, em Patido Alferes. Peço que seja suspensa a sessão por 10 minutos. Para deliberação da comissão sobre o projeto de lei 001/2024, depois retornaremos para o plenário.
Retornamos à sessão. Convido o vereador Macarrão para assumir a segunda secretaria. Peço o primeiro secretário para fazer a leitura do parecer conjunto das comissões permanentes apresentado ao projeto. Boa noite a todos. Parecer conjunto número 042 de 2024, referente ao projeto de lei número 001 de 2024. Relatório. Da denominação à Rua Alice de Souza Vieira, à Rua B, entre os lotes 0, 7 e 20, no loteamento Novo Arcozelo, no bairro Arcozelo, em Patido Alfete, Rio de Janeiro. Fotos de relatores. Analisada a matéria sobre os aspectos atinentes estas comissões. Nada encontramos que possamos obstacular a sua tramitação, estando o projeto em comissão em condições de evoluir a plenário para a deliberação. Conclusão. As comissões de Justiça e Redação, Finanças, Orçamentos e Fiscalização de Obras, Planejamentos, Projetos e Serviços Públicos acatam o parecer dos senhores relatores, votando pela evolução do projeto em plenário. Plenário vereador Oswaldo Fernandes de Barros Filho, 26 de fevereiro de 2024. Em discussão, parecer. Não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Em discussão, o projeto. Não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Convido os senhores vereadores para retornarem aos seus devidos lugares. Em segundo e último lugar, em discussão única, o requerimento de número 022/2024, de autoria do vereador Julim Juju. Requeiro à mesa diretora que seja expedida na forma do regimento a moção de aplausos ao pastor Fabiano Borba da Silva, da Assembleia de Deus do acampamento. Em discussão, o requerimento. Não havendo quem queira discuti-lo, em votação. Os que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Encerrada a ordem do dia. Ofereço a tribuna aos senhores vereadores explicações pessoais. Por ordem de inscrição. O vereador Macarrão. O vereador Edinho. O vereador Sérgio Sabiá. Senhor presidente, quero dar as boas-vindas aqui ao Robson, que é o presidente do ITERG, à diretora Mariana, né, que é a esposa do excelentíssimo deputado Jorge Felipe Neto. Sejam bem-vindos. Com a palavra o vereador Juliano. Com a palavra o vereador Juju. Com a palavra... Terminou. Não havendo oradores inscritos, passamos a ordem do dia. Passamos a entrega das moções de aplausos e convido o vereador Julinho Juju para fazer a entrega das moções aos seus homenageados. E o vereador Sérgio Sabiá. Senhor presidente, antes, né, de chamar os convidados, eu gostaria de deixar aqui, né, registrado, né, como convidado também, agradecer imensamente aí a presença da diretora de regularização fundiária, a Mariana Neto, e o presidente do ITERG, Robson. Senhor presidente, a palavra do senhor diz que devemos ser gratos em todas as ocasiões, porque essa é a vontade de Deus. Então, eu quero mostrar aqui com essa homenagem um pouquinho da minha gratidão ao deputado Jorge Felipe Neto, que fez muito, né, pelo nosso interior, por partir de Alferes, com essa regularização desses lotes, né, de pessoas que dormem numa casa, que construíram um sonho, né, sem ter a certeza que no outro dia ela pode estar ali. Né, e o deputado, né, junto com o ITERG, junto com essa equipe maravilhosa, que hoje eu estou tendo a oportunidade de homenagear, está, né, dando essa dignidade e essa tranquilidade para a nossa população. Então, assim, Charles, vamos convidar os homenageados
Daniele de Oliveira Hudson não se encontra presente. Amanda Barbosa Espíndola também não teve tempo de chegar. Jurema Aparecida. Vanessa Manso da Silva. Raila Chagas. Hilário Rosa. Mariana Vasques Nogueira Felipe. Presidente do ITERJ, senhor Robson da Silva Claudino. Oferecemos a palavra aí ao nosso querido presidente do ITERJ. Boa noite a todos. É com enorme honra, né, que a gente está recebendo aqui hoje nessa casa. É um imenso prazer. Agradeço muito ao Sérgio, ao Juju também, ao presidente da casa, a todos os presentes. É, o Sérgio é um grande amigo que está com a gente aqui há bastante tempo, né, junto com o ITERJ, trazendo o que a gente consegue trazer de benefícios aqui para a cidade. Oi. Tudo bem agora? Então, o Sérgio é o grande amigo que a gente tem aqui. A Batata também, agradeço muito a Batata, que está sempre com a gente. Ao Hilário. Né, a todos os supervisores também, a todos os cadastradores que vêm fazendo esse trabalho muito importante, que é a regularização fundiária. É isso, eu tenho a agradecer a vocês. Eu vou passar aqui a palavra para nossa diretora de regularização fundiária, Mariana Felipe, que ela também vai num breve resumo de como que funciona, de como que são as etapas da regularização fundiária. Obrigado, gente. Boa noite a todos, boa noite presidente, boa noite mesa, Juju, Sabiá, nosso amigo, Batata. Dizer só que é uma grande honra estar aqui hoje. Paty é uma cidade que a gente tem muito carinho, não só pela festa do tomate, que a gente está aqui todo ano, mas é uma cidade onde a gente tem sempre um pedacinho dela lá no ITERJ, sabe, Juju? Seja através do Hilário, seja através de Sabiá, tem sempre um pouquinho de Paty lá no ITERJ. A gente recebe... Acho que são os presentes que nos são mais caros, são os que vêm daqui.
A gente consegue, através da horta, através do nosso projeto que tem aqui de mutirante, através dos nossos cadastradores, do trabalho de regularização fundiária, é um dos municípios em que o ITERJ consegue atuar com bastante capilaridade. Então, na maioria dos bairros em que os processos já estavam abertos, nós já fizemos todo o trabalho técnico, toda a parte de topografia, toda a parte de cadastramento socioeconômico. Agora, a gente está na fase burocrática, que vocês sabem, a questão cartorial ela é complicada no estado do Rio de Janeiro, e aqui a gente tem que recorrer muitas vezes ao cartório de Vassouras, então não é só aqui em Paty, mas o cartório de Vassouras a gente precisa demandar muito eles, e eu acho que em breve a gente vai começar a fazer as primeiras entregas aqui. Eu tenho certeza que, com a ajuda dessa casa, com a ajuda dos senhores vereadores, a gente vai conseguir agilizar mais ainda esse processo. A parte técnica, o trabalho foi feito na rua, todos viram, o Hilário se juntou a nós recentemente, e eu tenho certeza que o trabalho do ITERJ, ele é um trabalho que vem sendo reconhecido no estado do Rio de Janeiro, não só aqui em Paty, mas aqui é uma cidade que a gente tem um carinho muito grande, muito especial, e eu tenho certeza que esse ano a gente está aqui na Festa do Tomate de novo, viu, Sabrina? Que a gente não vai deixar passar esse ano, não. Queria agradecer muito essa homenagem. Obrigada, Juju. Obrigada, Sabiá. Presidente, obrigada. E é isso. Feliz ao senhor homenageado, a palavra ao Hilário Rosa. Boa noite a todos. Desde já agradeço aqui ao Juju, ao Sérgio Sabiá. Cumprimento também o presidente, os vereadores. Quero agradecer aqui a presença da minha mãe, da minha esposa, do meu filho. Agradeço a presença do Robson, da Mariana. E é muito importante esse trabalho que a gente tem feito na comunidade, e especialmente aqui em Paty, né? Eu lembro que assim que eu recebi essa proposta, agradeço muito a Batata, foi que indicou, e eu lembro que eu liguei para o Robson e falei: Robson, não vai dar para mim não, porque eu pensei que era só feito aqui em Paty. Mas quando eu comecei a ver a dimensão do projeto e a me deparar com as histórias, né, eu acho que a relação humana ela é feita de histórias, né? Não é à toa que a palavra de Deus, que é um livro de histórias, e é onde a gente segue, é a nossa base, e eu comecei a ver histórias de pessoas sendo mudadas. Tem lugares que eu entrei e que as pessoas choravam ali. Eu me lembro que foi em Paty, se eu não me engano, eu encontrei uma moça e ela falou: cara, o meu sonho, o sonho do meu esposo era regularizar a casa. Ele morreu no Covid e não conseguiu. E hoje você chegou aqui como um anjo de Deus e trouxe esse presente para mim, trouxe esse presente para a gente, e começou a chorar. E eu fazendo esse trabalho, e fazendo no meu bairro, ali no bairro Esperança, pude entrar em várias casas, né, onde pessoas que me viram crescer, né, lembrar de muitas coisas, como na casa de Dona Dulce, na casa da Lousa, que cortava meu cabelo na infância, e lembrando histórias de jogando bola ali, e hoje poder oferecer a eles esse título de propriedade, que dá mais dignidade, mais segurança jurídica, pessoas que têm a sua moradia aí 30, 40, 60 anos, e não tem o seu título de propriedade. E através do ITERJ, né, a gente está fazendo parte da história dessas pessoas, construindo os sonhos dessas pessoas. Então, assim, para mim é um orgulho muito grande fazer parte desse time. Para mim, eu me sinto muito orgulhoso. Todo dia eu saio de casa dando graças a Deus por poder participar e estar envolvido na construção de um sonho dos moradores. E desde já eu agradeço a homenagem ao Juju aí, agradeço ao Sérgio Sabiá, e é isso aí, muito obrigado. E agora quais considera... Thank you.
A Batata pediu para que a gente esteja chamando o pessoal ali do acampamento. Faz favor, dá um pulinho aqui, o pessoal do ITERG, o pessoal que trabalha com a nossa horta comunitária, né? Esse projeto tão bonito que veio através do ITERG, lá com o Robson, com a Mariana. Só para o pessoal que está conhecendo aqui todo mundo. Tem mais gente, mas só tem pessoas que não deu para chegar a tempo, né? E agora, né, com as considerações finais, quero agradecer também imensamente a nossa ex-prefeita Batata, né, que independente de estar diretamente, né, na política, ela participou fortemente, né, não só com ideias, né, desse projeto que veio, mas também sempre esteve me orientando, né, desde quando nós participamos na campanha passada, ela como candidata na época, né, à cadeira do Executivo, né, tive firme com ela o tempo todo lá e até hoje não fiz questão de participar, né, desse governo atual que não acata e que não dá nem resposta aos vereadores, nem de governo, nem que foram contra, muito menos, né, no caso, e a gente permanece firme, e é aqui que eu... E agora que a gente viu o resultado de um trabalho firme, né, de pessoas que não mudam a sua posição, o seu jeito de pensar por momentos, né, o projeto, tudo que a gente faz, graças a Deus, dá certo pela nossa firmeza, né, pelo que a gente acredita, e daqui para frente as coisas vão continuar sendo muito melhores ainda do que está por vir. Então, Batata, obrigado aí por todos os conselhos, né, que você me deu, né, e por... ter apostado também, né, junto com o Sabiá, em um deputado estadual que de fato vestiu a nossa camisa e retribuiu para a cidade de Patinga Félix. Muito obrigado, uma boa noite a todos. Eu gostaria também de, em nome do presidente Rominho e os demais vereadores, agradecer a presença da Mariana, Felipe, agradecer a presença do Robson, presidente da IPERG, e agradecimentos especiais a todos vocês envolvidos no projeto, né, da nossa cidade. E é assim que se faz política, sempre buscando a melhoria das pessoas. E com isso o município ganha, né? A gente dá a essas pessoas dignidade. E agradecimento, ao mesmo tempo também, ao nosso presidente que vem desta casa, hoje eu estou interinamente como vice, mas um presidente que tem dado um retorno muito bom ao nosso município, principalmente essa Casa de Leis, onde nós temos liberdade de expor as nossas opiniões, onde nos dá condições de trabalho a todos os vereadores desta casa. É muito importante o papel que o Rominho vem desenvolvendo. Eu não poderia, nesse momento, deixar de mencionar, e ele, Mariana, Robson, me pediu que eu enviasse vocês um abraço e que vocês voltem a essa cidade sempre que for possível. Muito obrigado. Não tendo mais nada a tratar, agradeço a presença de todos, convido para a nossa próxima sessão ordinária, que será realizada no dia 28 de fevereiro de 2024. Muito obrigado, está encerrada essa sessão e uma boa noite a todos.